Ó, assim que amanhece o dia, a primeira coisa que quer é o quê? Quer ir pra onde, Zé? Pra lá? Mas o vô é? Ah, a cara dele. Ah, pra abrir o portão. Olha a outra chicretinha aqui. Ô, gente, olha como é que tá o nosso muro. Todo molhado. Cheio de lodo. Se calma aí, seu Deus, já quer dar a primeira volta em mal vovô. Adriela, pega as meias pra colocar no pé dele, vá, que ele tirou. Adriele, vai pegar as meias pra colocar no pé dele, que ele tirou. Ai, que imagem linda, gente. Esse lado agora tá o capinzão grande. E esse outro passaram veneno aqui, ó. Na beira da cerca, aí matou os capim tudinho. Vai ficar bem legal aqui esse nosso estrada agora. Olha aqui, já cavaram os canteiros. Não sei se vão plantar fumo ou o que vão plantar aqui, ó. Cavadinho os canteiros já. Olha só como é que tá o tempo por aqui. Tá tudo nublado. Não, mãe, não é nublado não, é... É nevoeira, porque pode ser que isso seja um sinal de sol, né? Pode ser. Ei, pra aí não. Onde tem ali? Uma luzinha. O sol querendo sair. Olha só, tudo. Como é que tá o tempo? Estamos aqui fazendo uma caminhadinha, né? É. Estamos também ali na frente. É. Olha, gente, nosso almocinho de hoje, no almoço de sábado, graças a Deus, né? Aqui tá o meu. O almoço hoje é simples, feijão com cuscuz e carne de porco. Olha só, que é o do pai, cortei os pedacinhos, já que ele gosta, né? Que é da Adrielinha. Como vocês sabem, o José come comigo. E olha só, graças a Deus, nosso almocinho de sábado. Então, gente, hoje é domingo, né? Dia 12 de junho, dia dos namorados. E eu tô indo ali com a Adriele, na casa de uma prima minha que vende salgados, né? Tipo assim, pastel, aqueles joelhos, né? Que algumas pessoas conhecem como joelho, que é de presunto de queijo. Eu vou comprar alguns pra gente tomar um cafezinho hoje, né? Hoje é domingo. E deu vontade, então vamos lá. O José tá passando mal o vovô, né? E vamos lá. É aqui pertinho de casa. Estamos indo aqui, ó. Dá um oi, amor. Oi. Olha, gente, como tá lindo o tempo hoje. Não tá chovendo ainda, né? Coisa linda. E as galinhas já estão ciscando ali nos canteiros, nas coisas, procurando formiga, lagarto, essas coisas, né, amor? É. Olha o galo. Eita! Ainda bem que não tá aparecendo mais nem. As galinhas estão. Não pode ver pessoas que correm. Olha o galo, olha o galo, olha o galo. Pega, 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 pega. Eita, eita carreira. Pronto, já compramos. A Adrielinha ali com a sacola, né, amor? Com os salgados. Aí eu aproveitei e comprei um bolo. Porque o pai não gosta. O pai não gosta de salgado. Mas o pai gosta de bolo, né? Com café é muito bom. Aí eu comprei pensando nele. Que querendo ou não, né, gente? Os amores da minha vida, eu tenho três. Três amores da minha vida. Que eu sei que esses vão ser pra sempre. É o José e a Luna. É quatro. A Luna também. Já ia esquecendo da Luna, meu Deus. Mas a mãe tava falando dos três que a mãe tava falando. É o vovô, o José e a Adriele. É. Ou é a Adriele, o José e o vovô? Primeiro eu, é claro, porque eu nasci primeiro antes do José. Aí mesmo, então o meu primeiro amor é a Adriele, gente. Depois o José. Depois o José. Depois o vovô. Ah, então tá bom. Aí depois a Luna também. E depois a Luna também. Porque quando a Luna chegou na família, já tem que comprar ração pra ela. Tem que comprar ração, é claro, né? Daqui um...
Olha, gente, aqui o bolo, olha só. Bolo de milho, cortei aqui, ó. Eu comprei 4 salgados, tá? É 2 de presunto e queijo e 2 de frango. Isso aqui é o de 2 de frango, ó. E 2 de presunto e queijo. Aí tem mais 2 aqui, tem um aqui e um aqui. Só que eu só vou colocar na mesa o bolo e 2 desse. Eu vou cortar aqui pra gente comer. Bom, gente, aqui com o amor da minha vida, né, meu amor? Manda um cafezinho, né? Hoje diferente pouco, José não quer, já tá ali insistindo, né? Também não vou insistir, que ele, normalmente de manhã, ele não gosta de comer, assim, comida, não. Ele gosta só de um gogozinho, de um tetezinho, né? Eu também não vou insistir pra ele comer essas coisas, que ele nem chega, ele nem gosta muito disso, só a dele que gosta. Uhum. O pai já tomou o cafezinho dele. Só quer comer lá por umas 10 horas, né? Então sobrou eu e a Adriele, né, amor? É. Olha. Vai, come aqui. Não. Quem queria um café da manhã assim? Se quiserem, pesquisem no celular como fazer, aí fazem. Também pesquisem como fazer ketchup. Uma bolinha. Olha, gente, que delícia. É, eu pedi frango com queijo, mas no meio veio a salsicha. Mas é muito bom. Ó, queijo, salsicha e frango. A Diana tá não comendo desse, que ela não pode comer, né? Salsicha por causa do corante. A Diana tá comendo desse aqui, ó. Ó, é queijo e presunto. Que delícia, né? Vou botar aqui um cafezinho com leite pra gente, ó, na minha chequinha pequenininha, nunca mais tinha usado ela. Cafezinho com leite pra mim, a Adelinha também. Uhum. Deixamos aqui. Bom, gente, aqui, ó, organizei o quarto, né? O quarto que a Adelinha dorme, tudo organizadinho. Deixei só aquele bujão ali, não impede nada. Coloquei a cortina novamente, ó. É bom porque... De manhã, quando acorda, né? Sem as cortinas, dá muita claridade. Olha como o tempo tá hoje. Hoje é domingo. Olha como o céu tá lindo. Que bênção de Deus, né? Aí aqui, no guarda-roupa do José, eu doei bastante coisa, né? Graças a Deus, né? Que ele não tá usando. Olha só, eu lembro a quantidade de sapato e sandália que ele tinha. Bom, agora só tem só esses aqui. É a que ele tem. Aqui a mesma coisa de sempre, né? Perfume. Tem cortador de unha das crianças, cotonete. As camisas. Eu coloquei aqui, né? As maiores, né? Olha que linda essa que ele deu de presente, a madrinha dele. Da tia dele, essa azulzinha. E uns casaquinhos maiores que não cabem nele ainda. Olha só. Aí eu tirei bastante sandália, né? Doei, graças a Deus. Aqui tá só o carrinho dele. Alguns brinquedinhos, deixa o pente aqui, gente, porque a gente sempre se penteia aqui, né? Nesse espelho aqui, né? Sim, aqui tá os cofrinhos, vou guardar, tirar daqui e guardar. Aqui é assim, arrumou, mas rapidinho já a bagunça volta de novo. Olha só como tá aqui as camisas dele, doei bastante roupinha também. Aí aqui tá só as camisas maiores, né? Tudo dobradinha, por enquanto, né? Enquanto ele não der a vontade de vir aqui fazer a bagunça. Aqui só tem alguns pijamas, meia. E aqui as bermudas. Olha só, tudo organizadinho, né? Vocês lembram que aqui tem um monte de roupa aqui embaixo? Olha só como é que tá aqui. Aqui eu deixei alguns casacos moletom maiores, né? Que não cabem nele ainda. Aqui as camisas de sair dele. Maiores também. Olha só, aqui é o lençol, vou de cama, né?
algumas fronhas, outro forro de cama ali, a boia que não tem onde botar, tem que botar aqui mesmo. Ó, quantidade de coeiro e de fralda, só tem essas agora, tá? Fralda de pano, né, lençolzinho dele. Tem algumas que tá ali pra secar, vou ver se eu coloco hoje, se fizer um solzinho. Aqui eu comprei um pacote de fralda, comprei esse baldinho de lenço, como mostrei a vocês, né? A pomada dele tá aqui. Aqui a bolsa maternidade, né, a mala maternidade, é, máscara, a minha bíblia, cartão de vacina e assim. Tá tudo organizadinho, né, graças a Deus. Teria bastante coisa, né, que não tava servindo mais pra ele, vai pra outra pessoa, né. E aqui no guarda-roupa de Adriele. Organizei tudo, né, mas assim que eu organizo já sabe que rapidinho é uma mãozinha que bagunça, olha só. Tem alguns cabidezinhos pequenos, que inclusive esse aqui eu vou levar lá pro guarda-roupa do José, né? Que é pequeno, não tem roupa da Adriele que não cabe. Aqui, ó. Deixei as roupas dela aí pra escola, ó. Blusinha, farda, a calça o conjuntinho da farda, a calça jeans dela. Alguns pijaminhos, toalhinha, tem calcinha aqui embaixo. Olha só, tudo organizadinho. E aqui, ó, que é a meia que ela tirou, botou aqui. Ela usa só pra dormir à noite. Aqui tá a mochila. Alguns livros tem aqui também, ó. O perfume dela, tá vendo? Fica tudo aqui. Enquanto o José não alcança, tá por aqui, né? Olha só, tudo organizadinho. Gente, aqui nas gavetas tinha muita bagunça, tudo mofando. Aí eu tirei tudo, ó. Tinha muitos brinquedinhos, tá tudo mofado, eu tirei. Os que deu pra aproveitar, aproveitei. Os outros eu joguei fora, né? Ó, tirei também, ó, já que é mofar novamente, ó, essas manchinhas brancas. Tinha muita roupinha aqui também com a Adriele. As que não dava pro José, a Adriele pegava e guardava as bonecas dela, né, amor? Uhum. Aí algumas eu lavei, outras deu pra doar. Aí nessa, aqui ficou só alguns brinquedos, ó. Que aqui não tem como organizar, né? E aqui tem mais alguns, tá? Gente, olha, tá se abrindo o guarda-roupa de Adriana lá. Aqui atrás. Olha só. Mamãe, tá dentro do meu guarda-roupa. Até dentro do meu guarda-roupa tá querendo cair um. Já tá querendo abrir. Olha como é que tá aqui atrás. Um buraco. É, mãe, é assim mesmo. Um buraco. Assim mesmo, é por causa da madeira que é da frieza, né? Acaba acontecendo isso. Então, gente, espero que tenham gostado desse pequeno vídeo rapidinho, né? Mas eu compartilhei um pouquinho com vocês, já tá aqui doido pra mamar. Ó o neném, ó o nenenzinho da mamãe, ó. Dá um oi, pessoal, filho. Oi, gente. Dá um oi, pessoal, meu amor. Ele tá bravo? Fiquem todos com Deus. Como é que diz, Adriele? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Deixa o like. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Até o próximo vídeo, gente. Fiquem todos com Deus. Beijo, um bom domingo pra vocês. Tchau. Tchau. Dá tchau, pessoal. Dá tchau. Quer conversar não, quer outra coisa. Tchau, gente.